Vou usar o pó da Color Trend. Bege. O meu é o bege médio. Vocês já sabem, eu acho. E eu vou... Agora eu vou consertar a minha sobrancelha para encher só onde tem falhas. O lápis que eu uso é esse da NOG. Ele é universal. Eu comprei ele na loja de cosméticos. Como você sabe, eu sempre começo com uma sombra branca nos meus olhos. Eu vou usar essa paletinha Tango, que eu sempre uso. Eu vou pegar a sombrinha branca, vou pegar bastante e vou aplicar por toda a minha pálpebra. Eu vou começar com um rosa bem clarinho, bebê, da paletinha Tango. Esse aqui. Vou pegar este rosa aqui. Passar no início da minha pálpebra. Pegar ele com o pincel que eu uso, que é esse achatadinho. Vou tirar o excesso e passar daqui pra cá. Ele fica meio clarinho mesmo, até porque está sendo misturado com a sombra branca que estava abaixo dele. Por isso que ele fica clarinho, mas é só você ir reforçando durante a maquiagem. Agora eu vou vir com o perolado, que é da mesma paletinha Tango, que é esse aqui. Este. E vou passar em cima desse rosa, dando batidinhas. Com o mesmo pincel. Agora eu vou pegar a paleta da Ruby Rose, que só tá as sombras soltas. Vou pegar esse rosa aqui, que é quase igual o primeiro que eu usei, porém mais escuro. Vou pegar o mesmo pincel que eu uso para aplicar a sombra. E vou passar aqui, só que nesse cantinho aqui que sobrou, tá bom? Preenchendo mesmo o que sobrou. Agora eu vou pegar meu pincel da Vult de esfumar e vou esfumando isso aqui tudo. Quero uma maquiagem romântica para sair com o namorado à noite, eu vou pegar um tom preto, primeiro o tom preto, esse aqui da paletinha Tango, que é um pouco clarinho em comparação às minhas outras, e vou passar aqui no cantinho, marcando, fazendo o V que a gente sempre faz. Prontinho, marquei. Agora eu vou pegar meu pincel de esfumar e esfumar esse preto. Marcando meu côncavo. Então, agora eu vou pegar minha paletinha da Ruby Rose. Aqui tá escrito Ruby Rose. Aqui só tá as cores, mas enfim. Vou pegar esse rosinha aqui, que ele é bem bebê. E vou com a minha esponjinha maravilhosa, pegar e passar em cima de onde era o rosa.
depois eu vou vir com o pincel de esfumar de novo e esfumar o preto. Pegar o meu marronzinho da paletinha Tango, que eu pego esse aqui, e passar o marrom, como sempre, por cima de todo o esfumado preto. Tem que ser devagar, porque senão vocês erram. Prontinho. Agora eu vim com meu pincel de esfumar e vou esfumar tudo isso aqui. Eu vou passar um delineado bem de leve, porque como a gente é pra sair à noite, é uma maquiagem romântica, mas pro jantarzinho à noite com o namorado. Então, eu vou passar o meu Cajal da Maybelline bem devagar, fazendo um delineado. Agora a gente vai vir com um branquinho, logo para marcar já o ponto de luz. Eu vou usar meu branquinho da paletinha Tango. E vou marcar aqui. Prontinho. Agora, na linha d'água, a gente vai passar o meu Cajal da Maybelline e vou passar bem rente aos cílios. Agora, como eu quero uma coisa bem preta aqui na linha d'água, eu vou pegar o meu pincelzinho chanfrado e vou pegar uma sombra preta qualquer, qualquer sombra preta que você tiver, e passar aqui. Prontinho. Vou iluminar minha sobrancelha antes de passar a máscara, com uma sombrinha branca. E espalhar com o dedo. Agora vou usar a minha Duo Máscara da Decolossal e uma da Avon. Primeiro, vocês sabem que eu uso da Decolossal. Então, meninas, eu já passei a máscara. Agora, você vai vir tirar a sujeira que você fez, que caiu na sua pele, com pó. Que tira tudinho. Tá bom? Então, agora vamos pro blush. O blush eu uso, como sempre, o da Ruby Rose. Esse pêssego aqui. Então, eu vou pegar ele. Prontinho, agora o batom, eu vou usar esse rosa aqui, que eu não sei a cor dele, só sei que ele é da Avon, da Color Trends. Ele é assim, um rosinha bem iluminado. Eu vou pegar o aplicador e aplicar. Que é o rosa queimado, que ele é um pouco mate, e eu vou passar em cima.
Então, gente, a make ficou assim. Espero que vocês gostem. Se vocês gostaram, clique em gostei, se inscreva aqui no canal. Um grande beijo pra vocês. Tchau, tchau.